Olá, bem-vindo ao nosso canal. Se você ama cabelo curto e quer mudar o visual, você está no lugar certo. Hoje você vai conhecer os cortes de cabelo curto para mulheres de 45, 50, 60 e 70 anos tendência, cortes de cabelo modernos. E se você assistir esse vídeo até o final, vou deixar um presente especial para você que ama cabelo curto. Então curta esse vídeo e se inscreve no canal. Aqui temos vídeos de dicas de corte de cabelo todos os dias. Deixe nos comentários a cidade de onde você nos assiste. Até o próximo vídeo! Esse corte é perfeito para mulheres modernas e empoderadas, pois ele é um corte curto na nuca com a franja mais comprida, podendo fazer inúmeros penteados. O corte de cabelo pichecuta é ideal para quem tem pouco cabelo. Se você estava buscando inspiração para cortar o seu cabelo, agora achou! Esse corte é um dos mais famosos entre a mulherada, pois ele proporciona estilo, elegância e praticidade, tudo em um único corte. Deixe seu comentário o que você achou! E esse corte de cabelo curto está em tendência no Brasil. Essa dica de corte vale para todas as idades. Mesmo aquelas mulheres que buscam um corte mais discreto e elegante. Para você que tem cabelos com pouco volume, é uma boa aposta para dar volume aos cabelos finos. Nesse corte, o cabeleireiro teve todo o cuidado com o cabelo da modelo. Ela pediu um corte bem moderno que se adequasse com o formato de rosto dela. Esse corte ficou perfeito. Veja o resultado. Comente o que você achou desse corte e a cidade de onde você nos assiste. Esse corte é para quem busca mudar o visual e buscar um corte moderno e lindo. Os cortes de cabelo curtos estão em alta e são uma tendência para 2023. Eles conferem um visual moderno, despojado e cheio de personalidade. Com opções como peixe cut, bob cut ou blunt cut, você pode escolher o estilo que mais combina com você e expressar sua individualidade. As funcionalidades e benefícios de ter cabelo curto em 2023 são muitos: facilidade de manutenção, economia de produtos, maior conforto, estilo moderno e renovação da autoconfiança. Não tenha medo de arriscar e se permita experimentar essa transformação. Hoje vamos falar sobre o corte de cabelo feminino peixe cut, um estilo ousado e moderno que tem feito sucesso entre as mulheres que buscam praticidade e estilo. Ele pode ser adaptado para diferentes texturas de cabelo, incluindo cabelos lisos, ondulados ou cacheados, permitindo uma grande variedade de estilos. Esse corte de cabelo versátil e fácil de manter, exigindo pouca manutenção diária. Ele pode ser facilmente estilizado com um pouco de produto para cabelo, como cera ou gel, permitindo criar diferentes looks para diferentes ocasiões. Para manter o estilo do peixe cut, é necessário manter o cabelo bem curto nas laterais e na nuca, cortando a cada 4 ou 6 semanas. E se você gostou desse corte, já vai curtindo esse vídeo. Deixe nos comentários se você gostou e a cidade de onde você está assistindo. O próximo corte é de um dos cabeleireiros mais renomados aqui no Brasil, chamado NLL Carmo. O contato dele estará na descrição deste vídeo, já que ele possui um salão em São Paulo. Portanto, se você quiser entrar em contato, é só agendar. O nome desse corte também é Chanel de Bico. Veja como ele realiza todo esse processo em camadas, separando cada parte do cabelo para criar um volume bem generoso atrás. Observe que ele vai aparando as pontas, realizando um processo de repicação unilateral. Dê uma olhada no incrível resultado que esse corte de cabelo proporciona. Fique até o final deste vídeo, não se esqueça de curtir, se inscrever no canal e comentar a cidade de onde você nos assiste. Na descrição, deixaremos um presente gratuito apenas para as mulheres que acompanham. Você ficará impressionada com o resultado final enquanto ele vai retirando todas as camadas desse cabelo, revelando as pontas do cabelo curto. Veja como esse corte curtinho fica maravilhoso. Confira! E
E o próximo corte é também de um dos cabeleireiros mais renomados aqui no Brasil, especializado neste estilo de corte chamado Bob Curto, ou Chanel de Bico. Observem como ele começa pela nuca, criando um triângulo de cima para baixo, e em seguida faz o corte em camadas, retirando o excesso de cabelo para criar o característico bico. Fique até o final deste vídeo, e você ficará impressionado com esse corte maravilhoso. Após a etapa de corte, ele utiliza uma navalha para fazer os ajustes necessários, e em seguida, seca e faz a finalização deste cabelo. Vejam como esse Chanel de bico ficou simplesmente maravilhoso. Gostaríamos de saber sua opinião. Comente se você já experimentou esse corte e o que achou dele. Sua opinião é importante para nós. Estou em dúvida em qual corte de cabelo curto usar, então veja esse vídeo desse corte elegante para mulheres modernas. Ter cabelo curto oferece uma liberdade de estilo incrível. Você pode experimentar diferentes cortes, texturas e cores para encontrar o que mais combina com você. Desde um corte peixe elegante até um bob moderno, as opções são diversas. Além disso, cabelo curto permite que você use acessórios de maneiras criativas, como presilhas e tiaras, para dar um toque especial ao visual. As funcionalidades e benefícios de ter cabelo curto em 2023 são inúmeras, além da praticidade e liberdade de estilo e sensação de leveza. Então, se você está pensando em mudar o visual e experimentar algo novo, não tenha medo de cortar o cabelo curto. É uma escolha que pode trazer muitos benefícios e renovar sua autoestima. Este adorável corte curto é um dos meus favoritos, e é uma excelente opção para quem deseja uma mudança significativa em sua aparência. É um dos estilos mais procurados pelas nossas modelos devido à sua franja curta e ao visual moderno e despojado que oferece. Os detalhes são cruciais para que o corte fique perfeito, e essa atenção aos detalhes é uma das razões pelas quais este estilo é tão popular. É um corte moderno e cheio de simbolismo, especialmente para mulheres empoderadas. Confira o resultado desse lindo corte curto e deixe seus comentários abaixo sobre o que achou.